I be in the booth like a nigga can't slow down. I be in the booth like a nigga can't slow down. Yeah. I be in the booth like a nigga. Pascal cooking up. I be in the booth like a nigga can't slow down. Watch every move, cause these niggas like hoes now. Every step I take, that's where the money goes now. They be throwing shade, they want a nigga to glow down. Niggas loud, my but really they ain't got no sound. If I shoot my shot and I miss, I could get the rebound. Blood ain't always family, they close, won't take a team down. They gon' understand me, I gotta go put my feet down. I can never ever go back to broke. I can never ever trip out no hope. Slurring my words, young niggas so throat. Business, so pay what you owe. I can never ever go back to broke. I can never ever trip out no hope. Slurring my words, a young nigga so dope. Business, so pay what you owe. Niggas just chillin' like a kickstand, withstand anything in life, and nigga don't do no bitchin'. How é que fica? Quem foi? O maloqueiro não tem oi. How é que fica? Quem foi? Mano, fazendo vídeo assim, rapaziada, com o início zoeira, acho que vocês devem até pensar que eu estou brincando no vídeo, né? Mas não é não, rapaziada. Tipo, o vídeo que eu vou estar trazendo pra vocês, mano, é um vídeo sério aí, de dicas pesadas de movimentação rápida. Mano, as movimentações que eu vou estar passando pra vocês, pulinho e tudo mais aqui nesse vídeo, com giro rápido, tá bom? Mas não se esqueça, rapaziada, de deixar o seu like aqui embaixo, porque o seu like, rapaziada, é muito importante pra nós, mano. Eu vou estar ensinando aqui pra vocês o pulinho de emulador, com gelo agachando, tá bom? E algumas movimentações aí pra você estar fazendo no seu celular ruim. Eu recomendo você estar treinando a seguinte função. Isso daqui, ó. Que vocês estão vendo na tela. Atirou, colocou o gelo agachando. Atirou, se movimentando, colocando gelo no chão. O que você não percebeu na tela, rapaziada, foi o pulinho de emulador. Não foi um pulinho assim, nossa, que pulinho de emulador, né? Muitas pessoas utilizam o botão do pulinho pra fazer o pulinho na esquerda, rapaziada. Mas o que eu vou estar ensinando aqui pra vocês é o pulinho na direita, tá bom? Vocês não precisam fazer aquela movimentação tão exagerada assim, rapaziada, no celular ruim, mano. Porque, pra quem não sabe, o celular ruim, rapaziada, é muito ruim. Literalmente é ruim, né, Douglas? Mano, você não falou nada com nada. Para de graça. Caramba, o Douglas mudou a voz dele. O Douglas é muito louco, mano. Rapaziada, não se esqueça de deixar o seu like aí no vídeo, mano. Quem não deixar o like não vai pegar mestre. Na hora do pulinho, rapaziada, eu recomendo você estar utilizando as seguintes botões. Troca de arma, pulou, jogou a mira pro lado e pro outro, beleza? Olha bem a sequência que eu estou passando pra vocês. Assim que você for pular, aperta no botão de troca de arma. Em seguida, já aperta no botão de pular e já joga a mira pro lado e pro outro. Isso aqui, rapaziada, não pode passar de um segundo, basicamente. Não pode passar de dois segundos. Porque pra poder fazer o pulinho certo, rapaziada, tem que fazer nessa maneira que eu estou passando pra vocês. Eu vou estar demonstrando aqui pra vocês quando matar esse cara aqui. Lembrando, rapaziada, que isso aqui no celular ruim, ele meio que trava muito. O FPS cai, como vocês podem ver, ó. Tô clicando, mano. Nem relay direito ali no mapa, já tá clicando sozinho. Tem vezes que o botão não funciona, rapaziada. Mas eu tô trazendo conteúdo pra vocês, ó. Já dei um capa virando com pulinho e... foi um tapinha, né, rapaziada? Um tapinha na boneca. Bom, rapaziada, vocês vão fazer o seguinte, mano. Depois que você treinar esse movimento que eu passei pra vocês, eu recomendo você estar treinando com gelo agachando. Você atirar, fazer o pulinho de emulador. Na hora que você estiver caindo, você já clica no gelo e faz agachou. Clicou pra correr e jogou totalmente pro lado. O que eu vejo, rapaziada, na maioria das pessoas fazendo gelo agachando, ele fica muito travado no gelo no meio. O que eu vou estar passando pra vocês, rapaziada, é um gelo bugado, que você vai sair do gelo de uma forma suave. Que isso aqui vai te dar uma movimentação melhor pra vocês, tá bom? Eu vou estar fazendo aqui agora pra vocês, então vocês vão ver um erro agora, ó. Deixa eu tentar fazer. Ó, você vai atirar, colocou gelo, ó. Olha bem, rapaziada, o erro é esse daqui, ó. Você ficar preso. Vocês devem jogar o analógico de mira totalmente pro lado direito ou esquerdo, o que vocês preferirem, ó. O cara me rushou aqui, eu vou ter que sair daqui. Mano, tem uma raiva disso, mano. Eu buguei o cara no gelo, o cara veio pra frente me rajando, mano. Eu odeio isso no jogo. Mano, Douglas, você não sabe quanto é ruim isso aqui, né? Mano, isso aí é muito ruim mesmo, cara. Caramba, até o Douglas tá concordando, mano. Bom, não sei não onde tá ele, rapaziada. Provavelmente sumiu, né? Mas... eu não posso ficar fazendo muito esse pulinho de emulador aqui e ficar moscando, rapaziada, porque aqui é um X1, mano. E o X1 aqui, o cara tá jogando muito sério contra mim. Então eu não posso ficar moscando muito.
Deixa eu ver se eu consigo achar ele pra me estar mostrando pra vocês. Ó, ele passou aqui, ó. Acabei de ver ele. Ó, você vai atirar, subiu capa, jogou gelo e jogou... Ó, pode ver que travou. Mas se você jogar pro lado igual eu fiz ali, ó, meu celular meio que deu uma travada. Vocês podem ver que eu tava tentando puxar pro lado. Mas o celular tava travando demais. Eu vou estar mostrando mais uma vez pra vocês. Deixa eu ver se o cara vai botar a cara. Ó, não bota, ó. Tô dando um tiro aqui pra ver se ele aparece aqui, mas não aparece, mano. Cadê ele? Eu vou chorar. Ó, deu tiro. Opa, errei, calma. Ó, se, ó, jogou, calma aí, vou se movimentar aqui pra trás. Ó, olha aqui, rapaziada, olha bem o que eu vou fazer, ó. Deu capa, colocou gelo e jogou pro lado, tá vendo? Eu não tô fazendo mais rápido que isso, porque o J5 Prime não deixa. Mas eu vou estar tentando fazer de novo. Deixa eu ver se ele vai botar a cara. Ó, botou a cara, deu capa e jogou pro lado. Calma, travou de novo, mano. Merda, merda, merda. Jogo merda. Tá muito zoeiro hoje, hein? Eu tô zoando, rapaziada. Mas, ó, olha bem, rapaziada, ó. Atirou, jogou o gelo, jogou pro lado. Olha bem, ó como sai fácil do gelo, mano. Só foi um pouco lento, porque tem vezes que o celular, ele não, é, tipo, não recebe meus comandos, mano. Eu fico clicando, clicando, clicando e ele não recebe meus comandos. É por isso que eu, às vezes eu não faço rápido, rapaziada. Porque eu tenho medo de colocar, clicar no botão de colocar gelo e não sair. Olha bem, ó, sair rápido de novo. Não muito rápido assim, né? Nem bugou o personagem, mas... Vocês podem ver, rapaziada, a diferença entre ficar preso no gel ou sair rápido, entendeu? Ó, dei capa, colocou gel, ó, ficou preso. Olha o tempo que eu perdi pra rushar no cara, entendeu, rapaziada? Já era pra mim estar lá na frente. Mas o que eu quero passar pra vocês, eu acho que vocês entenderam, rapaziada. Ó, dei capa, errei. Dei capa, errei, é foda. Agora foi capa, trapinha, não tem como. Bom, o segundo truque que eu vou estar passando pra vocês, já que eu passei o truque de um pulinho com o gelo rápido... Eu quero estar ensinando a vocês, rapaziada, uma movimentação boa, tá bom? É no celular ruim, mano. Esse celular aqui ruim, rapaziada, tem vezes que eu fico clicando várias e várias vezes pra poder dar certo. Mas pra você que quer ter uma movimentação mais rápida nesse celular, rapaziada, eu recomendo vocês estar sempre buscando o lado oposto. Tipo, sempre o lado direito. Se você buscava o lado esquerdo, sempre busca o lado direito, tá bom? Vamos estar começando a treinar os dois lados, rapaziada, do jogo. Porque muitas pessoas, rapaziada, eles só buscam pro mesmo lado, buscam pro mesmo lado na movimentação. Isso aí, as pessoas, seus inimigos, ou as pessoas que te conhecem no jogo, vai acabar percebendo isso. O que vocês devem fazer, rapaziada, é sempre buscar uma movimentação pra um lado oposto, mano. Na hora, se você puxou pra direita, puxa pra esquerda na próxima. Se você puxou pra esquerda, já puxa pra direita. Então, isso você vai ficar alterando a movimentação pra poder o cara ficar enganado. Muitas vezes, rapaziada, no emulador faz isso e ajuda muito. O que eu quero ensinar vocês, rapaziada, é enganar um cara em movimentação rápida. O que eu tô passando pra vocês é exatamente isso. Ah, o cara acabou morrendo no gás ali, fazer o quê, né? Mas eu dei um bui aí, mano. No J5 Prime. Nem se acha, né? Pra não ficar se achando, mano. Você não joga nada no J5. Caramba, Dognes, mano. Esse Dognes vai acabar me ferrando, rapaziada. Vai ter uma hora que eu não vou conseguir gravar nada. Que esse Dogninho só me humilha, cara. Zoas. Tô zoando, tropinha. Bom, eu espero que de coração, rapaziada, que vocês gostaram dessas alterações que eu passei pra vocês. De movimento. Ó, dei dois capas no cara, já vou rushar nele, que nem um leão. Eu descobri uma nova função, rapaziada, pra você estar subindo capa no celular ruim. É uma nova alteração aí no celular. E se vocês querem que eu traga, rapaziada, não esqueça de comentar aí embaixo. Não se esqueça de passar no meu novo Instagram, rapaziada. Porque no meu novo Instagram lá, mano, eu tô trazendo vários conteúdos da hora pra vocês. Ó, vocês podem ver, rapaziada, que eu tava clicando no botão ali de correr. Vocês viram que tava travando. Mas isso aí é culpa do J5 Prime, rapaziada. Eu não tenho culpa, tá bom? Bom, se vocês querem, rapaziada, tipo, bom conteúdo, vai lá no meu Instagram, rapaziada, lá na minha última publicação, comenta que veio pelo vídeo novo. Comenta também lá, rapaziada, tipo de vídeo que eu quero que vocês, que eu traga, tá bom? Ó, eu estou passando a dica aqui pra vocês, ó, olha bem, rapaziada, eu tô tentando jogar o gelo aqui no chão, ó. Assim que eu jogar o gelo, já joga totalmente o analógico pro lado, o analógico de mira, tá bom, rapaziada? Não se esqueça disso, analógico de mira. Não joga totalmente com tudo, porque às vezes o cara vai pra costa. Então eu não recomendo isso pra vocês. De capa. Colocar um gelo ali na frente dele. Deixa eu ver se ele vai fazer alguma coisa. Não fez. Vou aqui pro gelinho dele. Ó, ele veio pra cima. Tentei dar capa, não foi. Se movimenta. Ó, tentou ir, não foi.
Mano, isso aqui eu odeio esse J5, ó. Tem toda a capa, cocô, giro agachando. Se movimentou que nem um Aladdin. Opa, tô zoando a tropinha. Mas, rapaziada, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. E é nóis, tá bom? Não se esqueça, mano, de passar lá no meu novo Instagram, no meu novo canal, tá bom? Vai estar tudo na descrição do vídeo, rapaziada. E se